aqui, galera. Aperta o play. Tamo junto. Vamos atrás de mais, que ainda tem muito tempo de pescaria. Vamos que vamos. Aí, galera. Que é paraíso verde, mano. Aí, galera, dublezinho aqui no paraíso verde. Não é dublê não, galera, é o meu peixe. Aí, galera, vocês ficam com o Johnny, porque o meu é o mesmo peixe. Não sei como aconteceu que ela enroscou, não tem noção. Lado ao contrário, né, de vara, de isca. Cara, e aparenta ser uma pirarara muito boa, vamos ver aí. Soltou, soltou mesmo, né? Que é onde estava enroscado. E vamos para a próxima, é assim mesmo. Estamos só começando, hein, galera? É isso aí, vamos lá, galera. Aqui é paraíso verde. A gente estava arrumando a outra vara ali. E cantou. Cantou, a gente correu aqui. E o peixe na ponta da linha. Tá ferrado. Então, é isso aí. Tirar, olha o que é. Equipamento de tamba. Equipamento de tamba, né? Vara customizada by Nicolas, galera. Excelente vara, hein? Parabéns, mano. É louco. A retilinha curado. Olha como vai. A gente começar bem a noite aí, é só o começo, na verdade. Isso aí. É isso aí, vamos pra soltura do bicho. Lindo peixe. E vamos atrás demais, hein? Essa água do Simon trabalhando. Vamos aqui. Força. Demais. Tá louco. É isso aí, galera, vamos atrás demais, hein? Tá só começando. Tchau, obrigado. Fala, meu povo. Pessoal, agora é por volta de umas 4 horas da manhã. Eu tô nem dormindo ainda. Coloquei na margem o sisteminha em T da salsicha, esse que eu aprendi lá no canal do Reginaldo Rota Fish. Se vocês quiserem conhecer o sisteminha da salsicha em T, é só clicar no e-card aí em cima. Aí vocês já vão direcionado lá pro canal do Reginaldo. Deixei aqui. Tô ali mexendo no celular. Provavelmente acabei cochilando. Nem vi puxar, não vi nada, não escutei. Tô aqui no... Estamos aqui do lado do areador, areador alto, nem escutei. Aí, bom, acordei. Tô aqui, falei, ah, vou revisar as varas, né, as iscas. Quando eu chego, a carretilha tá tomada, linha
pela metade. Tava lá na outra beira e eu nem vi. E agora tá aí, ó. Vamos ver o que que é, eu não sei o que que é. Esse sistema em T dá pra pegar peixinho de couro. Cacharas, cachapira, espintados. Vamos ver o que que entrou aqui. Trabalhar na maciota, estou com equipamento de tamba, linha 0,35, nossa, e é um tamba, galera, impressionante. O sisteminha que a gente faz para pegar peixe de couro, quem acaba entrando é um tamba. É isso aí. Aí, pessoal, tambinha no meio da noite. Sensacional. Peixe muito forte, muito bravo. Vou soltar ele aqui. Valeu. Ó, marcas. Marcas da guerra. Isso aí, vamos que vamos. Bom dia, bom dia, bom dia, pessoal. Nem dormi, galera, nem dormi. Espero ver esse último tamba aí que saiu. Sisteminha da salsicha. Agora amanheceu. Anteninha neles. E qual é a cor? Cor branca, galera. Sensacional. Aí deu-lhe uma explosão na superfície. Vamos ver que peixe que entrou aí. Anteninha Spiderline, cor branca. É Hulk, papai! É Hulk! É o que? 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 Você é louco, nego! Começar com o verdão logo cedo, pai! É, moleque doido! Aí, Natasha, não pega na antena, Natasha? Lógico que pega, papai! Dá bom dia pro pessoal, velho! Bom dia, galera! Johnny tava dormindo. Johnny tava dormindo. Vai ser um belo dia, nublado. Felicidade demais, velho. Vim pra cá e acertar na antena de novo. Aí, galera. Hulk na ponta da linha. Spiderline branca. Sensacional. Vamos tirar, ó. Anzol sem fisga. Top, top, top. Vou mandar o meninão aqui pra água. Brigou muito. Saudável demais. Verde é verde, né, galera? Hulk é Hulk. Maneiro, vou colocar você com carinho, hein? Vamos lá que o dia só tá começando. Isso aqui é Aperto Play, galera. Vamos que vamos. Olha nós de novo aí na antena, galera. Mais uma paulada na antena. Anteninha tradicional, rústica, Aperto Play. Essa foi praticamente na caída. Fala aí, Júnior. Nossa senhora, velho. Deu tempo nem de sentar na cadeira. Clube de Pesca Paraíso Verde. Em Campo Limpo. Vamos brigar, vamos brigar. Carretilinha
curado, galera. 201 XG. Estou usando a vara customizada by Nicolas, da Oficina da Pesca. O telefone vai estar passando aí embaixo para quem quiser fazer um orçamento e conhecer os produtos do Nicolas. Carretilha curado 201 XG. Linha Intergreen Super A 037. Boia cevadeira, chicote 2 metros e anteninha. Mais um dia começando, mais um peixinho engatado. É isso aí, hoje o dia promete muita ação. Tá bom. O dia tá bom, não tá ventando. Deu uma chuvinha outra noite. Hoje estão subindo bastante. Não pode forçar muito, vinhozinho 037. 035, perdão. Chicotinho feito de uma linha 045, mesmo assim a gente não pode forçar. Escapulhando. É isso aí, o que vale é a emoção. E galera, bom dia novamente. Jogamos ali na anteninha branca. E subiu, né? Pra comer a ração, comeu toda a ração. Sumiu, né? E sumiu com toda a ração. E na volta acertou a anteninha branca. Miçanguinha branca. Sempre deixar a linha tensionada. Porque como a gente usa anzol sem fisga, né? Não tem perigo de escapar o peixe. Parece ser um peixe bom, um peixe pesado. Tá vindo muito lento, né? Não dá cabeçada. Nessa parte onde a gente tá subindo muito peixe. Sobe assim, como a ração. Come um grão, come outro. Vai comendo aos poucos. O importante é estar comendo. O peixe que toma linha. Como vocês podem ver. Aí, mais um chique para mais da vários praga. Outros. E foi. Aperta o play, bora. Pessoal, o seguinte, estávamos tomando café da manhã. E aí o Johnny, vou deixar a vara armada, vai que pega, né? Tá lá tomando café, comendo pão de queijo. E ó, olha lá. Estamos aqui mais uma vez, engatados. O peixe até agora não veio na superfície, não apareceu boia. Vem vendo umas tomadas de linha forte, constante, né? Muito peso. Voltamos, galera. E é isso aí, tomada de linha. Hoje tá só nós no pesqueiro. Nós e pescadores, né? É, tem uma excursão. Agora tem uma excursão da escola aqui, tem. Que a gente conseguiu contar até agora, tem 1.750.000 alunos. E é isso aí. A vara parece que veio com defeito, tá vendo? É, tá mesmo, ó, o último passador lá. O quarto passador. Ó, realmente veio com defeito, ó.
Mas isso é questão de pegar muito peixe também, né? Galera, ontem a gente tava pescando. Ó o boião. E aí a gente tá. Pô, tava toda hora estourando linha. Aí hoje também de madrugada. Sei lá, tava com salsicha na margem, engatou alguma coisa aí. Fui fisgar, estourou. Falei, caramba, velho, não é possível, tá estourando tanta linha assim. Quando eu olhei assim o passador, tinha porcelana. Ah, falei, tá explicado porque tanto tá estourando linha. Aí eu dobrei ele ali, não passei a linha nele. E é a solução que tem pra poder ficar pescando com a vara aí, né? Aí a tomada de linha. Ele não brinca. O trem é. É arrochado. Arrochado. Porra, velho! Ele veio pra Saguai, tchau. Aí, galera, mais um peixe na anteninha branca. É um peixe bem pego, bem ferrado. Não solta, não. Já foi. É isso aí, galera. Vamos pro próximo. Fala, pessoal. Mudamos um pouco de lado. Viemos aqui a favor do vento. Então, começou a ventar bastante. Pesca estilo goiano, né? Anzolzinho pequenininho. Chicotão gigante. Pedacinho minúsculo de mocotó. Demora pra bater. Tem que ter paciência. Uma pescaria de paciência. Mas pode ser que quando bate, pode vir peixe bom. E foi uma baita de uma explosão, viu, galera? Foi coisa linda. Olha o que tá tomando de linha. Sabe quem pode ser isso aí? Ah. Arara, pai. Arara. Pirarara, você é louco. Será? Ô. Galera, estamos mais ou menos aí com um chicote de 4 metros. Bem distante da boia. A gente tá sem aquele torpedinho de 45 gramas, que é um bem discreto. Que é o ideal para vocês utilizarem aqui no Paraíso Verde. Os outros dão resultado, tá aí. Estamos com o peixe engatado. Mas aquele pequenininho fica mais discreto. Às vezes o peixe vem, abocanha o mocotó. Aí ele sente o peso da boia grande. E ó, cospe. Aí, galera. Esse aí é o pedacinho do mocotó que a gente está utilizando. Bem pequenininho, um zolzinho escondido, preso com macarrão. Não utilizem palito de dente, tá? Pega um tubinho, mostra o tubinho ali. Pega um tubinho assim, galera. Esse daqui eu ganhei quinta-feira no Engenho Velho, ó. Aquele tubinho de bala, sabe, de aniversário. Coloca o macarrão dentro. E prende o mocotó pra fazer longos arremessos. Aí você consegue fazer arremesso até sem boia. E é isso aí. Agora é a parte chata. Chicote muito grande. Não é um peixe grande. Já deu pra ver ele. Só foi na paulada mesmo. Mas é Paraíso Verde, galera. E o peixe aqui briga demais. E é isso aí, pessoal. Quando tiver cansando, a gente volta. É, galera, o peixe chegando aí. Peixe indo aí. O chicote tá muito longo, muito longo. Hoje estou utilizando camisa do Peixes de Couro Peiraíba. Mandar um salve lá para Felipe, Daniel e Tadeu. Parceria aí do canal. Os equipamentos pesados que já estão armados ali para ver se a gente consegue capturar as grandes piraras que aqui tem. Ai, pirarucu, sai daí, ô! Tá louco? Cortar a linha, velho. Tambinha. Deu trabalho demais, cara. Muito trabalho. Ó.
o tamanho desse leque. A boca dele. Vai parar aqui, ó. Tirar uma foto. Já a gente vem pra soltura. Aí, pessoal. Lindo exemplar de tambaqui. Tambacu, perdão. Cansou. Cansou demais. Olha aqui. Top. Isso aí, galera. Vamos soltar. Não bate, tá, amiguinho? O bate que é cimento. Show, galera. Esse é o Paraíso Verde, você aperta o play.